Espero que tenha alguém escutando, né? Também. Mas eu acho que a Suzy deve estar atenta. Uma outra pessoa que falou que ia ver e faz arte postal é o Alexandre, do Coletivo 308, lá de Guarulhos. Olha. Duas pessoas. E aí, Mi, duas pessoas que eu tenho, três pessoas que eu tenho garantido. Bom, gente, a gente está no ar. Deixa eu acertar aqui. Eu estava só para não dar o no YouTube ali. Bom, boa tarde a todos, a todas, a todos. A gente está aqui, né, numa edição especial aqui, até pedido do João Bosco. A gente já tinha conversado antes, na, né, edição especial aqui do nosso, de uma live aqui no canal Cultural. Eu vou apresentar um pouquinho, né? É sempre importante eu contar um pouquinho do que é esse canal, né? O canal Cultural, ele é meio um sonho nosso aí, da gente ter um espaço para um espaço democrático para a gente conversar sobre cultura, né? Então, as temáticas e o que cabe aqui, né? Aqui é bem-vindo. Ó, o Mir chegando, ó. Olá, Olá, boa Mir, tarde. tudo bem? Bom, Chegou, então. chegou. Chegou. Então, Desculpa o atraso, correria. a gente vai se acertando aqui. É, o Culturar, ele nasce, então, a partir de uma ideia, né, de um, como eu disse, de um sonho aí, e também da resistência, porque ele está ligado à Casa de Cultura Itajaí, que fica na periferia aqui da cidade de Campinas, e que tem uma comunidade, né, um pessoal extremamente na resistência e que vem aí, que entendem a importância de se falar e da gente estar aí conectado com a cultura. E falando em conectado, um dos parceiros nossos desse projeto, né, que também é um projeto que nasce dentro da cultura, da Casa de Cultura Itajaí, que é a Casa Hacker, que também é um projeto pensado pelo morador local, que é o Geraldo, é um jovem, então, que é trazer a inclusão digital dentro do nosso território. Então, o Culturar, ele é criado, né? Então, a gente, uma casa de cultura na periferia, no Campo Grande, né? Então, a gente traz isso aqui para essa discussão, né? Então, a gente é, às vezes, tirar um pouco, não só do eixo do centro, mas assim, como nós, como também uma casa de cultura, né? No, localizada nessa região, que às vezes eu vi um monte de preconceito, então, como a gente também pode estar tá aí encabeçando as diversas temáticas, a gente pode fazer as discussões a partir desse território, né? Porque é aquilo, né? A cultura, ela não é só um lugar, né? Ela é diversa, ela é ampla e ela está em todos os lugares ao mesmo tempo. E quem disse que é essa coisa da periferia, né? A periferia, ela nunca, ela está apartada, mas ela está dentro dessas dialéticas, ela se produz, né? Então, e hoje a gente vai falar de um tema muito interessante, que é a arte postal, né? Eu acho que viu, a gente teve aí uma live que veio o João e o Mires, vieram falar um pouquinho dessa arte inclusiva, né? E é interessante porque esse trabalho, principalmente onde acontece, né, a exposição, que é a ocupação da biblioteca, né, que é bem legal, né? Eu acho que a Suzy desenvolve um trabalho maravilhoso lá com várias coisas, várias frentes, né? É se perceber o quanto esses espaços de cultura, eles podem ser diversificados. E, ao mesmo tempo, aquilo que eu falei um pouquinho antes, né? Que a arte, ela vai. Eu vejo ela sempre como aquela coisa bem da água, né? Aquela coisa que vai se moldando do barro, né? Então, assim, a gente, ela está em todos os lugares, né? E essa coisa de muitas vezes também perceber que ela não precisa, a arte, ela não, né, não precisa estar só numa galeria, ela pode estar na biblioteca, ela pode estar num varal, na Avenida 300,
Ah, ela pode estar em todos os lugares, ela tem que estar acessível às pessoas. Então, eu quero também cumprimentar a Suzy por esse grande trabalho que ela faz lá, que eu acho incrível, né? Não só com a arte postal, mas uma série de outras atividades que ela desenvolve. E aí a gente tem convidado o João, né? Que é uma das pessoas aí que encabeça, o Mirs, e hoje especial o Emanuel Rubim. Antes, ali a gente nos bastidores, a gente já teve quase uma série live, eles comentando, eles trocando, ai, Beto, toda essa conversa! Então vamos lá, boa tarde, João. Boa Seja tarde, bem-vindo. Fabiana. Obrigado. Mirs, boa tarde para você. O Mirs está concentrado. Eu estou meio cabelo aqui, mas eu tenho que ir da casa. Aí. Grande cabelo. Boa tarde para todo mundo que está aí. Emanuel. Também, boa tarde para vocês, para todo mundo que está assistindo. Espero que a gente se divirta bastante, né? Claro. continuar a discussão, né, Manuel? Opa, não, pelas histórias que estavam ali nos bastidores, estava legal. Vamos buscar um pouquinho daquelas histórias, Manuel. Como é que começa a arte postal que você estava contando lá para a gente, né? Eu? Não, antes disso, você, vai, porque assim, a gente aqui sabe, mas como live fica legal as pessoas estarem conhecendo quem que é o Manuel Rubim, né? Conta um pouquinho para você. Tá, eu vou contar a história, assim, vou tentar resumir um pouquinho, tá? Que é o seguinte, eu morava em São Paulo, devia ter uns 3, 4 anos de idade, e sempre que eu via a janela aberta, eu pegava tudo que tinha por perto e jogava pela janela, né? E o zelador do prédio entregava todas as coisas para minha mãe, lógico, né? E falava, olha, fecha a janela, deixa a janela fechada, porque se você deixar aberta, vai... Né? E aí a minha mãe entendeu que eu achava que aquilo era um quadro que eu estava pintando, né? Foi assim que começou. E aí eu passei toda a minha infância fazendo cursos de arte, muitos cursos, né? E morava em São Paulo, né, tive contato com muitos artistas, com, né, muita... A minha mãe, ela me levava para todos os lugares, exposições, leilões de arte, tudo. Então, desde pequeno, eu vivi nesse mundo, né? E eu comecei a fazer arte do nada, né? Praticamente, assim, me deu vontade e eu ficava fazendo arte, ficava pintando, ficava desenhando, né? E isso aí foi passando o tempo, foi passando, e quando chegou na hora de fazer uma faculdade, eu resolvi fazer artes plásticas, né? E eu me diverti bastante fazendo artes plásticas, porque logo no primeiro ano eu comecei a participar de exposições, né? Eu já tinha bastante trabalho, e comecei a mandar, e de repente surgiram prêmios, eu comecei a ser premiado, falei assim, ah, meu, vai, eu vou entrar nessa, né? E foi interessante, porque eu tive bons mestres, né? Eu conhecia bastante artistas também naquela época, as galerias de São Paulo, eu frequentava, ia nas inaugurações, que naquela época era algo assim fantástico, né? Apareciam, vinha sempre o governador, prefeito, os artistas da Globo, eles frequentavam todas as exposições, então era muito elegante, né? As exposições. E eu falei, eu vou viver nesse mundo, né? Estou gostando, ganhando prêmio, aí vai. Mas, e aí, né? Falei, ah, eu não vou sair dessa, não, vou continuar, vou me empenhar. E aconteceram vários fatos engraçados. Um deles foi que
em 86, né, eu estava até explicando, que em 86 eu participei da primeira exposição de arte postal de um jeito assim muito, muito engraçado, né, porque eu recebi o convite e a exposição era, o tema era antitaxidermia, né, e eu realmente, né, eu não sabia o que era antitaxidermia, não sabia nem o que era taxidermia, mas eu já peguei rapidinho, já fiz o desenho de um táxi batido num poste, assim, né, todo arrebentado no poste, né, escorrendo as coisas, né, e fiz um desenho numa folha de caderno, né, numa folha com pauta, assim, e mandei. Foi muito engraçado, porque a maioria dos artistas que participaram da exposição me mandaram elogios assim, incríveis, né? Não posso nem falar, né? No YouTube não posso falar esses elogios, como é que eles eram, que eram bem pesados. Não tem censura, né? Mas é melhor não falar. É melhor não falar. E aí eu fui pesquisar, falei, mas o que é antitaxidermia? Eu fui ver que taxidermia era... Era aquele negócio de empalhar animais, né? De animais empalhados. E naquela época estava tendo um movimento para terminar com a taxidermia. Né? E realmente foi assim que eu comecei na arte postal. E aí foi uma atrás da outra, né? Foi uma mais divertida do que a outra. Né? Teve uma que o tema era bridge. Né? E eu falei assim, bridge para mim é ponte, né? Ponte, bridge. E eu desenhei uma ponte bonita, fiz uma ponte elegante e tal, não sei o que, mandei. Também recebi elogios incríveis, né? Porque o tema era bridge, era o jogo de bridge. Era o jogo de bridge. E eu, né? Eu moro aqui no Brasil, é diferente. Eu não estou lá na Inglaterra. Mas foi assim, eu fui fazendo alguns erros, fui dando alguns tropeços na arte postal, né? E foi assim que foi acontecendo. Depois teve também, nesse ano, teve o Cometa Halley, né? E foi organizada uma exposição de arte postal, que era Well Comet, Mr. Halley. Né? E eu fiz o meu Halley, era um círculo vermelho com um risquinho assim, todo colorido, né? Completamente diferente, não tinha nada a ver com o Halley, mas era o meu Halley, né? E teve um júri popular nessa exposição, e o júri votou no meu trabalho, né? E ele saiu em várias revistas em 86, né? Saiu na capa de uma revista chamada Grafite, né? Saiu na revista da Varig, naquela época existia a Varig também, né? Essa exposição. E aí eu vi que a arte postal dava para fazer alguma coisa interessante, ela estava me projetando também de uma forma interessante. Né? Então, esse é o comecinho, depois tem mais coisas. Vamos lá. Eu acho que é legal, Rubim, porque nenhuma das histórias, você acabou contando isso para mim na biblioteca, que é a história do russo. Ah, sim. Eu acho que... Porque faz uma ligação, né, com outras pessoas que estão próximas da gente, que fazem arte postal também. A arte postal... Ela realmente aproxima as pessoas no mundo inteiro, né? A gente se comunicava só pelo correio, né? E naquela época teve a guerra da Iugoslávia, né? Aquela guerra muito sangrenta, tudo mais. E um dia eu estava aqui em Campinas, sossegado em casa, tranquilo, e de repente bate na porta um rapaz, não conhecia, que ele falava russo, falava iugoslavo, né? E o inglês dele não dava para entender uma palavra do que ele falava em inglês, né? Mas quando eu vi o nome dele, falei, nossa, eu já expus com ele no mundo inteiro, né? Era o Igor Stevanovic, né? E ele era um artista de arte postal
que fazia, ele negava tudo, todos os temas que tinham na arte postal, ele simplesmente colocava um não na frente, né? Então era não, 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 o trabalho dele era negar tudo, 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 e ele era divertido por causa disso, né? E lá na Iugoslávia ele trabalhava numa rádio, né? E ele resolveu sair da Iugoslávia porque explodiram a casa onde ele morava e morreu a mãe, o pai e o irmão dele, né? E ele não quis mais ficar lá no meio da guerra, né? No meio daquela confusão. E ele resolveu, ele pegou um endereço, um nome da arte postal e veio parar aqui na minha casa, né? Eu refugiei ele ficou aqui no Brasil como refugiado, ele tentou ficar, como se fala, ele tentou cidadania brasileira, não conseguiu, né? Ele ficou meio que ilegal aqui no Brasil, mas depois ele conseguiu ir para os Estados Unidos, e lá ele conseguiu, né? Ele se casou com uma menina daqui do Unicamp, e eles foram para Nova York, eles se casaram lá, então muito bem, mas a arte postal fez com que, de repente, eu pudesse conhecer um artista dessa forma, né? Isso aí me sensibilizou muito, né, naquela época, né? E ele fazia umas intervenções muito excêntricas também, né? Teve uma exposição e na inauguração ele quis fazer uma performance. E nessa performance ele se cortou inteiro, né? Foi um negócio assim, foi corre, corre, pega toalha, tudo, porque estava sangrando mesmo. O negócio foi feio. Mas ele passou a mensagem dele. Essa era a mensagem que ele queria passar, porque ele não estava conseguindo a cidadania brasileira. Ele estava muito revoltado, né? Esse foi a sina dele. Mas a arte postal aproxima muito as pessoas, né? Isso daí é que me fez trabalhar. Oi? Mas como que você conversava com ele? Ele falava russo e... Então, era isso, né? O carteiro que passava na minha casa, entregar a carta, um dia eu estava conversando com o carteiro e ele viu que ele entregava as cartas com arte postal. E ele começou a conversar comigo, falou: o que é isso aqui? Por que, os teus envelopes são todos desenhados, todos cheios de carimbos e tudo mais? Eu falei assim: isso aqui é arte postal e tal. E ele viu que eu tinha recebido uma correspondência da Rússia. Ele falou: olha, eu sei falar russo, eu sei ler, eu sei falar russo. Falou: então você pode, né, você pode interpretar e tal. Então ele parava de vez em quando em casa, a gente conversava. E quando o Igor estava em casa, né, eu esperava o carteiro passar, e o carteiro fez umas traduções, né, ele traduzia o que o Igor falava, e aí a gente começou a se entender, né, quer dizer, em russo, né? E o carteiro, ele hoje é um dos maiores artistas de arte postal, que é o SEC, né? Vocês conhecem o SEC, né? Ele que era o carteiro que vinha entregar a carta na minha casa. Quer dizer, são coisas assim tão interessantes, né? Que acabam ocorrendo, que vale a pena, né? Vale a pena a gente contar essas histórias, são muito, muito ricas. Ele tem uma galeria. Ele tem uma galeria agora, o SEC. João, e você começa a fazer arte postal, que eu estava comentando, por causa do Manuel, é isso? Isso, isso. Não é uma história tão divertida como a dele, mas é por aí, porque eu estava morando em São Paulo, né? Vim de São Paulo para cá, isso em 87. Me casei com a ex em 87, e comecei a procurar espaços, né, em Campinas para deixar em consignação meu trabalho. Galeria, escritório de arte. Teve escritório de arte que só trabalhava com o pessoal de São Paulo. Deixei para lá. E nenhuma dessas procuras minhas, eu fui para o Cambuí,
eu não conhecia o Cambuí, um bairro chique, né? Para mim, eu andava com medo, porque era muito, é muito chique o Cambuí, né? Você, a gente é de uma outra, de uma outra. Daí eu passei na loja, no espaço onde o Rubinho estava trabalhando, né? Ele recebeu, assim, como ele é, na época, um pouco mais novo, mas sempre simpático. O que você está querendo? Daí eu expliquei para ele e tal, a gente conversou um tempo. Daí ele falou que ele dava aula, estava dando aula lá, né? E depois ele me apresentou o boletim, porque ele tinha um boletim que tinha vários anúncios de lojas de arte em Campinas, de galeria, de entrevista. Eu acho que você tinha uma entrevista do Perina, não tinha, Rubinho? Você tinha feito publicado uma revista, uma entrevista com o Perina também nesse boletim, né? E no boletim ele publicava também convocatórias de arte, né? Mas só que as convocatórias, como ele falou, geralmente eram em inglês, né, ou francês. Né? E eu fugi na terceira série, então para mim aquilo era grego. É verdade. E aí, assim, passou anos, né? Eu tentei algumas coisas, mas eu não tinha uma pessoa que traduzisse também. Só que eu não me arrisquei que nem o Rubinho, né? Eu deixei a coisa de lado, né? E depois, anos depois, eu dando aula para a Dona Marisa, ela me fala de um livro que era uma convocatória que foi feito pelo Museu de Arte de Escultura, que é o MUB em São Paulo, que é a comemoração do livro da morte, né? E aí eu comecei mais afinco, aí a gente participou. A gente fez esse livro, que é livro de artista, né? E teve também, eu acho que foi pelo MUB, porque na arte postal tem essa coisa de comemorações, como o Rubi fez uma convocatória, que é a comemoração do Carlos Gomes, né? Comemorativo, tem essa coisa na arte postal. Aí tinha também uma comemorativa que era dos 50 pulos, que é da foto do Yves Klimt. Me corrija o inglês, por favor, Rubim. E aí eu participei dessa também, né? E depois, conversando com uma artista de Campinas, ela me falou que a arte postal tinha morrido, né? Mas para ela, para o trabalho dela, porque ela estava organizando. Mas essa fala dela, para mim, foi bom, porque daí eu fui pesquisar. Eu fui atrás, né, para ver e tal, né, e aí, assim, no Google, no Face, encontrei um universo enorme de pessoas que estão, é um movimento muito grande de arte postal, né. Daí eu, assim, eu acabei dando oficina, né, de arte postal, e ela, só que ela me falou que ela tinha um acervo muito grande de convocatórias que ela tinha participado, ou ela tinha organizado, e ela me passou, de bom coração, e eu tenho esse arquivo, né, de arte postal que ela recebeu. Né? E aí tem o Hélio Leite, que hoje está no Rio Grande do Sul, que tem o Museu do Botão, participou de um filme, tem um filme com ele, que é o Tarja Branca, né? E ele fez um envelope que é Aspirina, Tomás Aspirina. Né? E tem uns desenhos que ele também fez do Perina. Tem o João Protetti, que participou também muito tempo. São pessoas que pararam de fazer arte postal, mas já fizeram arte postal. Fizeram, né, bastante. Em Campinas. É. Tem a questão do fax também, né? Que é um outro meio de fazer troca de arte. Então, o meu caminho na arte postal foi por aí, né? Eu começo por aí. Depois, assim, aí a gente foi fazendo. Depois eu soube que o Mirs, por vias, o Mirs estava fazendo arte postal também, e organizou uma convocatória junto com o pessoal do Cândido,
né, hoje Casa do Sonho, né, e abriu uma convocatória também de arte postal, que eu acho que é muito rico, porque daí está falando de pessoas que estão fazendo arte, mas, entre aspas, ainda hoje, são meio que excluídos. Né? Tem um trabalho de ressocialização, de tá participando, né? E aí, assim, eu acho que esse movimento é muito interessante, porque é isso que o Rubinho estava falando, né? E o cara veio lá da Rússia por meio de uma correspondência, de uma troca, né? De correspondência, né? Então, e aí tem outras pessoas que estão fazendo arte postal também, que é a Silvana Borges, que é do Cândido, que é locutora, que trabalha na rádio Maluco Beleza, tem a Eni fazendo, né? A Vera Benemazu retoma a arte postal, né? Eu reencontro na exposição na biblioteca, eu reencontro o Mano, né? O Emanuel. Mano, conheço. Você conhece? Conheço, o Mano eu conheço. Então, é por aí. E o Zeck também, essa história, eu fiquei assim, de boca aberta quando ele contou, porque eu tenho contato com o Zeck também. Sim, né? Sim. O Mirce também conhece o Zeck. Então, assim, faz uma ponte, a ponte que ele desenhou, ela continua passando gente por essa ponte, está fazendo essa ponte, né? É verdade. Isso. E você, como é que começa, né? O João já deu aí o João é fofoqueiro. Mas aí a gente ouve de você. Entreguei o jogo. Para mim é um prazer ter sido convidado para participando, né, com pessoas tão rica e já com tanta experiência. Eu começo numa outra coisa, eu começo no grafite, né? Eu começo na rua, né? E aí e demora um tempo para chegar na arte postal. E a arte postal é interessante, né? Porque ela, por ela ser muito aberta, muito livre, muito democrática, tem essas histórias aí, como o Rubinho está contando. O SEC também tem várias histórias, várias pessoas têm várias histórias aí com arte postal. Só que no grafite, né, na arte urbana, tem uma coisa muito, muito próxima, que hoje está muito forte aqui em Campinas. Acho que não só em Campinas, mas aqui na região de Campinas e São Paulo. Que é isso aqui, ó, o sticker. O sticker são adesivos que são colados na rua. Nas placas de trânsito. Você estica ele para colar? É nas placas de trânsito. Eu fotografo muito isso em São Paulo. Oh, legal. Então, isso aqui começa com os grafiteiros. Né? Porque lá atrás, talvez nos anos 80, mais ou menos, que o grafite ele começa com hip-hop em meados dos anos 70. E não sei se já desde essa época, não sei quando começa exatamente os stickers, mas foi muito forte nos anos 80 e utilizava etiqueta de empresa, aquelas etiquetas de videocassete e etiqueta de escola, aquela matéria, professor, aluno. E aí os grafiteiros colocavam suas assinaturas, seus desenhos e saía colando. E tem algo que é muito parecido com a arte postal, que é a troca, que a gente chama de pack, de envelopes, né? Os packs, cada um chama de um jeito. E então, como que é feito isso? Ele é feito de forma artesanal, tem várias técnicas, assim como na arte postal. Na arte postal tem a colagem, tem o carimbo, tem o desenho, tem a pintura, enfim, né? Ele é feito livre, é feito principalmente por serigrafia, por...
É, e aí faz vários, e um tanto eu colo e outro tanto eu distribuo. Então eu faço 50, eu fico com 20. Mando 10 para o João Bosco, 10 para o Rubim, 10 não sei para quem. Agora você não mandou um para mim. Manda que eu quero. E aí eles repassam os 10, ele tira 5 para eles e 5 eles mandam para outras pessoas. Né? E assim forma essa rede. E também é utilizado o correio. Então é aí que eu acho que está muito próximo da arte postal, é essa coisa da interação entre as pessoas e de estar utilizando o correio. E também de ninguém ficar julgando o sticker do outro, ficar, ah, eu quero esse porque esse é bonito, esse aqui eu não colo porque esse é feio. Não, recebeu e vai colar, e as pessoas colecionam isso. Da arte postal em si, eu comecei porque eu tinha um grupo de uma oficina de grafite lá no DIC, lá no Centro de Convivência Tear das Artes e no Andorinhas, que é lá no DIC 1, na Casa de Cultura Andorinhas e no Tear das Artes, isso em 2010. E dessa oficina, a gente começou a produzir para feiras de arte, para exposições, né? Desenhos, telas, várias coisas, tudo em formato pequeno. E teve um determinado momento que teve uma chamada, uma convocatória de fanzine em Porto Alegre. Só que a gente tinha sticker. A gente não tinha fanzine. Eu entrei em contato com o pessoal e falei, olha, eu achei legal a proposta, mas eu não tenho fanzine. A gente trabalha com sticker, né? Uma galera adolescente e tal. Tem algumas pessoas adultas também, mas no geral são adolescentes. Não, manda, a gente está recebendo até arte postal. A gente está recebendo de tudo. E aí eu falei, poxa, tem arte postal. Vamos atrás da arte postal. E aí eu descobri uma rede de arte postal. E aí a gente começou a fazer arte postal, os cartões, e mandar para vários lugares. Aí a gente mandou para fora. Mas uma que foi muito importante para a gente foi com o pessoal de Olinda, né? Nossa, ajuda aí, João Bosco. Como que é o nome do rapaz de Olinda, que agora deu branco? Dudu? Isso, Dudu Gomes. Porque eita, a gente... Eu pensei que eu ia errar. Oi? Eu chutei. Parabéns, bingo. Olinda, Recife, para mim é tudo... Ali do ladinho. E aí a gente mandou, só que daí ele devolveu para a gente uns cartões como certificado. E aí todo mundo que tinha enviado recebeu, eles ficaram maravilhosos, né? Porque eles gostaram, foi um reconhecimento. E a gente recebeu cartões de outras pessoas e tal. E aí a gente começou a mandar, isso aí foi muito importante. Depois... Em 2014, creio, 2015, não, foi 2014, eu saio de lá do DINC, né, eu trabalhar pelo Cândido Ferreira, e aí eu vou trabalhar no CAPS, no CAPS AD aqui no Taquaral. E aí eu queria continuar com um grupo, né, de grafite, de artes e tal, só que eu não conseguia formar um grupo fixo, porque era muito rotativo. E foi aí que eu tive a sacada de, em vez de da gente fazer para mandar, de receber os cartões. E num desses momentos, foi que o João fez a convocatória da mulher mimeografada, daí eu levei os adolescentes para lá, né? Foi um pouco antes de eu ter saído lá do DIC. E aí foi no Correio, foi uma atividade que a gente foi no Correio, foi bem legal. E aí a gente, aí por volta em 2015, de 2014 para 2015, eu procuro o pessoal do Museu do Cândido, né? E que é a Gal e outras pessoas, e aí a gente faz uma convocatória que era para falar sobre a questão da saúde mental, né? Que é no 13 de maio.
13 de maio? É, acho que é 13 de maio mesmo. E aí a gente... 18 de maio. Comemoração da luta antimanicomial. Isso. Que aí, que também é comemoração da luta contra a exploração da criança e do adolescente, que é no mesmo dia, 18 de maio. E aí a gente faz a convocatória, que a ideia era, qual o tamanho da sua loucura? Era levar para além... Eu pirei. Oi? Eu pirei. É, sim. que a ideia era a gente discutir isso dentro do serviço e fora dos serviços, né? Levar para a educação, levar para assistência, levar para os artistas, para os coletivos, esse questionamento sobre a saúde mental. E aí depois, nos outros anos, a gente foi mudando os temas, né, para discutir alguns temas dentro da saúde mental também, que era o que sai da minha voz, né, o que a gente quer falar, e aí trazer essas chamadas, depois teve a Flor do Asfalto, tiveram vários temas. A gente já está no sexto ano. Esse ano a gente não teve, infelizmente, por conta da pandemia e tal, que foi meio conturbado. Mas a gente já está pensando em fazer alguma coisa para o início do ano que vem. Basicamente é isso. Legal. Eu só queria falar, tem um parceiro que está nessa também, que é o Alexandre Vilas Boas, que é do coletivo 308, de Guarulhos. Eu sei que ele está... Eu vi que ele estava vendo a live. É uma pessoa que esse grupo, eles fazem muita arte postal também. E eles estão com uma convocatória agora, que é o dilema da Emma. Né? E ela tá no ar essa convocatória. O Alexandre, entre em contato aqui com a gente ajudar a divulgar lá nas nossas redes. Né? Depois passa, né? Só deixar. Sim. Ele estar vindo aqui. Depois eu pôr ali o e-mail da gente, para a gente dar uma força aí na divulgação, né? João, e aí? E como é que é? Eu acho que é bem importante também a gente falar esses espaços de ocupação, como é a biblioteca, né? Sim. Como é que é esse processo lá? E como é que é você? Porque você, quantos anos você está fazendo lá? Na já biblioteca? Vai pra, eu acho que para a quarta edição, né? Porque teve uma exposição anterior, que agora não vou lembrar. Aí teve esse movimento que eu fiz, porque eu retomei a questão do mimeógrafo, né? Lá em Redenção eu já tinha feito cartaz em mimeógrafo, depois eu tive um certificado de uma exposição que eu fiz em Pindamonhangaba, convidado por uma amiga, e ela me deu o certificado da exposição e era em mimeógrafo. Era mimeografado. Eu tenho, até hoje eu tenho esse certificado. Aí eu fui vendo algumas coisas, aí eu, assim, eu resolvi a comprar o mimeógrafo. Aí comecei a fazer uns desenhos, passar uns desenhos no mimeógrafo, e aí tem uma mulher, que é uma marca, que eu faço, só que ela é uma silhueta de uma mulher, né, de duas pessoas de Redenção, né, de duas mulheres de Redenção, que elas moravam no asilo. E elas foram muito marcantes assim, na minha infância. Uma era a Maria Boba, né, tinham três Marias em Redenção. Era a Maria Boba, a Maria Louca e a Maria Macaqué. Então, na realidade, essa figura, ela encarna essas três personagens. Né? O Justino, eu convivi com o Justino há muito tempo, ele falava para mim, João, a Maria Boba faz uma flor de papel
que eu queria pintar aquela flor, porque é uma beleza a flor. E ela era gordinha, né? A Maria, Maria Boba. E ela viveu muito tempo, ela parece que ela morreu no asilo, né? Então eu fiz essa mulher e mimeografei, né? E aí me deu um estado, eu vou chegar no artista e pedir para ele interferir, mas não tinha ideia de ser, era um movimento da arte postal, mas eu não tinha essa ideia de fazer uma convocatória, era mais uma provocação. Eu não pedi para o Mano, porque eu não tinha encontrado para o Mano. Aí eu fiz uma série, quase que uns 50. E eu fui de fotógrafo de Campinas, todo mundo, Paulo Costa, o Mirs, eu pedia para interferir, né, mas o que eu vou fazer com isso? Aí eu gosto de brincar, falo, olha, se não tiver nada para fazer, você pode queimar essa figura, põe no vidrinho e me devolve. Beleza! E aí eu fui colecionando, tá? E aí o pessoal começou a mandar por correio, e eu conversando com a Eni, a gente saiu a ideia de fazer uma convocatória. Daí a gente formatou, né? E eu fui e conversei com a Suzy. Do material recebido, se dava para a gente expor. Né? Ela, com o maior bom coração, ela abriu a biblioteca, né, o espaço, agendou, né, e a gente fez, foi a primeira que a gente fez lá na biblioteca. Eu acho que a gente teve, bom, eu acho que umas 200 figuras. Né? O Sebastian participou, ele queimou a figura. O Paulo Costa, foi dois trabalhos assim, marcantes. Trabalhou com cera em cima desse trabalho. E aí a gente recebeu um material muito grande. Depois a outra convocatória foi Indique um Livro, né? Que aí era para, ou assim, aí o pessoal trabalhou em cima dessa temática, né? E depois eu fiz uma exposição, fiz a curadoria da exposição da Cecília Pupo, né, que foi dentro de uma outra exposição, né, que estava acontecendo, a gente acabou fazendo em um espaço que era uma instalação, uma proposta que a Cecília tinha, ela tem essa proposta, que era com catação de objetos, né? Então ela colocou vários objetos escondido na serragem, a pessoa ia lá, pegava esse objeto, fazia uma intervenção, ou fazia um boneco, ou fazia alguma coisa com essa peça, ou relógio velho, ou uma boneca, tinha de tudo, né? Fotografava e depois colocava em um painel. Eu tive, a gente mandou convite para o pessoal do ateliê do Cândido, aí foram algumas pessoas da saúde mental participar da oficina. Né? E uma outra coisa também que foi incluído, porque a Suzy tem um trabalho lá na biblioteca que é dos cegos. Né? A da mulher, eles participaram. Eu consegui que eles participassem. Né? Essa foi a terceira que eu fiz lá. E tem essa que a gente era para ser física, essa está acontecendo física, né? Essa exposição. Só que por causa da pandemia, tanto é que ela, aí a gente resolveu colocar ela online, né? Então a gente recebeu um material muito grande de arte postal, né? O Emanuel está participando, o Mir está participando, o pai do Mir tem um trabalho excelente, seu Constantino está participando, a Silvana Borges está participando, né? O Marcos Pio, que é da Rádio Maluco Beleza também, está participando, estou começando por aí, mas tem, por exemplo, tem Clemente Padim, né? O Emanuel podia falar um pouquinho do Clemente Padim. Ele é ótimo. Né? Ele é ótimo. Tá.
E tem outras pessoas assim que estão participando, que é uma ideia de a gente se conectar mais com a América Latina, porque a gente tem uma coisa distante da América Latina. Né? Tem uma performance do Mirs, que o Mirs até poderia falar um pouco dessa performance que ele fez, que, enfim, eu tenho que agradecer ele, que foi assim, foi sensacional, fenomenal, como fala um amigo meu, né? Então, eu acho que é por aí. Manuel, o João já tinha jogado bastão, uhum. Vai, né? O João estava spoiler. Você quer mais história interessante? Tem uma que me comoveu demais. Uma exposição. Eu recebi o convite, ele era em francês. E o convite, o tema da exposição era 59 Saint-Papier. Né? Saint-Papier, eu fui procurar, né, no dicionário o que era em francês, e era 59 sem papel. Ué, 59 sem papel é para fazer o número 59 sem usar o papel. É o que eu entendi. Eu entendi. Aí eu fiz o quê? Eu peguei eu abri uma lata de óleo, né? Recortei a lata, os 59, fiz o, né? E mandei lá para a França. Mandei. Falei, ó, 59 sem papel. Né? Eu fiz de lata, eu fiz de lata. Foi isso que eu entendi. Bom. O que me impressionou nessa exposição é que ela aconteceu no Palácio da Justiça, lá em Paris, na Champs-Élysées, né? E ela aconteceu dentro do palácio, e eu comecei a receber cartas, né, depois de um tempo, né, que aconteceu a exposição, comecei a receber cartas de crianças agradecendo o fato, né, de que a gente ajudou a que os pais deles não morressem. Eu não entendi, falei, deixa eu ver isso aí direito. Né? Aí fui, esperei vir o catálogo oficial, né? E quando o catálogo oficial chegou, aí que eu fui entender. Eram 59 pessoas que imigraram para a França, fizeram família na França, mas eles ainda estavam ilegais, e eles estavam sendo mandados embora. Né? Eram todos negros, e eles iam ser deportados, e a hora que eles chegassem no país deles, eles iam ser executados. Eles iam ser executados. Então, o que acontece? Um grupo de franceses organizou essa exposição de arte postal para vender os trabalhos dentro do Palácio da Justiça, para poder pagar os advogados para julgar, né, para tentar absolver, né, e essas pessoas ficarem lá na França. Né? E realmente deu certo. Deu certo porque eles ficaram, esses 59 pessoas ficaram lá, e os filhos fizeram uma coisa maravilhosa de mandar, né, para cada artista que participou, mandar agradecimento de ter salvo os pais deles. Né? Eu achei isso assim, fantástico. Então, você vê que a arte postal ela não é só um trabalho de arte pela arte, né? Ele é um trabalho de arte pela vida, né? Pelas pessoas. E realmente, isso aí me tocou demais. Né? E todas essas exposições, né, eu tenho várias delas, dá para contar, tem histórias até amanhã à noite, né? Mas essas aí realmente tocam. Né? Outra que me tocou demais foi uma, mas essa daí eu fiz um trabalho sério, essa daí eu entendi, né? Estava escrito, estava fácil de entender, que era o projeto Sombras, né? O projeto Shadows, né? Que era no Japão. Era uma exposição que fazia. Era em homenagem aos 50 anos da bomba de Hiroshima. Né? E essa exposição ela
andou o Japão inteirinho. Ela foi em todas as cidades do Japão, né? As escolas eram obrigadas a levar os alunos para ver essa exposição, e praticamente 80% da população do Japão viu essa exposição. Foi uma das exposições mais visitadas do Japão inteiro, né? Então, essa também me tocou muito, porque realmente foi muito importante, né, de ter participado, ter feito parte de uma arte postal tão abrangente, né? Quer dizer, quase que a população inteira de um país, né, viu esses trabalhos, né? Então, tem realmente exposições interessantes. Tem uma que eu montei aqui em Campinas, que era Os Sete Pecados Capitais. Essa até que foi divertida, ela foi feita na galeria da Solange Casaro, não sei se vocês lembram da Solange. Ela tinha uma galeria de arte aqui em Campinas e se chamava Os Sete Pecados Capitais. E foi muito engraçado, porque os trabalhos vieram assim com todos os temas que vocês podem imaginar, né? Porque são sete pecados, né? Então, imagina, só tinha pecado dentro da exposição. Mas um dos trabalhos, eu faço questão de mostrar, que é uma placa de acrílico, olha só, que interessante. Vou fazer o seguinte, aqui um minuto só, olha, pra gente ampliar aqui, peraí. Uhum. Não, é só para você ter uma ideia. É uma placa de acrílico, né? Que é um artista americano que faz isso, né? Ele faz todos os trabalhos em acrílico. E isso aqui já vem com o selo, ó, tá vendo? O selo, né? E ele veio assim, ele veio pelo correio dessa forma aqui, né? Olha que legal, né? E o correio entregou, ele não enroscou. Entregou a plaquinha de acrílico. Eu falei assim, isso aí é genial, né? Mas foram muitos trabalhos. Foram mais de 300 trabalhos, assim, bem interessantes. Essa exposição foi rica, né? Deixa eu te perguntar uma coisa, Rubinho. Não. Se esse trabalho que você mandou para a Arte Postal, e que você falou que você mandou fora do tema, certo? Se fosse mandado para um salão de arte, você acha que teria participado do salão de arte? Não, não. Por quê? Não, porque o Salão de Arte ele tem uma proposta muito diferente, né? Os salões de arte eles visam destacar os melhores trabalhos, então eles visam prêmio, eles têm que premiar, eles visam os mercados de arte, as galerias de arte ficam, né, em cima. Então, quando o artista é premiado, as galerias levam o artista, né? Então, ele tem um significado diferente. A arte postal, todo mundo participa, né? E muitas vezes, vamos supor, aquele trabalho que você mandou, ele fica lá na origem, né? Então, é uma grande diferença, uma diferença enorme, né? Na arte postal não tem o júri, né? É. Nos salões de arte tem um júri, né, que vai premiar. Na arte postal, de vez em quando aparece um júri, mas é o júri popular. Que é o júri popular. As pessoas que entram, vêm, escolhem um trabalho, aquele que foi mais votado ganha prêmio, né? Inclusive, eu ganhei. Nossa, agora que me lembrei. Numa exposição de arte postal, eu ganhei também, né, como é que fala, um prêmio, né, e foi engraçado, porque eu não acreditei, eu falei assim, mas pera um pouco, mas como que eu ganhei prêmio? Eu não sabia que tinha júri em arte postal, essas coisas, e eles falaram, olha, vai demorar um pouquinho para chegar o teu trabalho aí e tal, mas vai chegar, você vai ganhar um prêmio. E realmente, quando chegou, veio um tubo, e o tubo veio, a hora que eu tirei o que estava dentro do tubo, era um monte de cartela de preservativo, né? Tudo enrolado.
Aí eu falei assim, meu prêmio, eu ganhei isso de prêmio. Aí eu fui desenrolando, fui desenrolando, fui desenrolando, e tinha um trabalho ali, tinha uma obra de arte. Eu abri, a hora que eu vi, era uma gravura do Picasso. Era uma gravura do Picasso. Inclusive, eu levei para vários lugares, eu já expus essa gravura, né? É de uma série muito interessante que são, são de pesadelos, né? Do Picasso, tinha lá os pesadelos dele. E é uma gravura que eu fiquei impressionado. Falei assim, eu não sei se é verdadeira, né? E uma das vezes que eu fui para os Estados Unidos, né? Eu levei ela comigo e fui ver, e ela realmente é verdadeira. Ela tem um valor alto. Né? Mas eu não quero me desfazer nunca. Tenho ela guardadinha, né? Que é um dos prêmios que eu ganhei de arte postal. Mas a arte postal ela tem esses parâmetros completamente aleatórios, quer dizer, você pode participar sem que aconteça alguma coisa dessa, né? Quer dizer, isso foi sem querer, aconteceu, né? Fazer o quê? Podia continuar acontecendo, né, Mirce? É. Outra vez eu mandei um trabalho para uma artista alemã, né? E ela me pediu para eu fazer trabalho numa sacola de shopping, né? Ela falou assim, olha, a arte postal ela vai se chamar Let's Go Shopping, né? E era para fazer numa sacola. Eu falei assim, tudo bem, né? Procurei uma sacola bonita, fui no shopping, né? Arrumei uma sacola bonita, fiz um trabalho, colei lá, fiz uma colagem e mandei, né? E essa foi eu acho que foi a exposição mais importante que eu participei da minha vida, né? Porque ela tinha uma sala na Documenta de Kassel. A Documenta de Kassel é a exposição mais importante do mundo. Ela acontece de 4 em 4 anos. E eu estava numa sala com uma sacola de shopping participando. Quer dizer, são pouquíssimos brasileiros que expuseram na Documenta, né? Acho que só dois que participaram, né? E eu fui o terceiro. Eu fui o terceiro, assim, mas sem saber que eu estava mandando para Documenta, né? Quer dizer, sem ter ideia do que era. Então, a arte postal é uma caixinha de surpresa. A gente não sabe. São muitas aonde coisas. A gente vai parar. São muitas coisas que impressionam. Eu participei na Bienal, pela primeira vez eu participei na Bienal, foi numa exposição de arte postal, que era a Trama do Gosto. Eu nem sabia que era na Bienal. Eu tinha um convitinho, né? Eu peguei o convitinho num cartaz e mandei. Aí, na hora que eu fui ver, a exposição era dentro da Bienal, fazia parte da Bienal, né? Era a 19ª Bienal de São Paulo. Estava lá. Como é que pode? Pode. Pode. Não, mas é aquela, né? Não, é isso, é o Picasso, opa! Aí, Picasso também, quer dizer, são tantas coisas diferentes assim que realmente acabam importando muito, faz parte da nossa vida. Teve uma outra bem engraçada, essa foi engraçada, porque uma artista, ela estava fazendo a tese de mestrado dela e a tese era em arte postal. Ela era inglesa, e a arte postal dela tinha como nome o Tibete Livre, pedindo a liberdade do Tibete, né? E ela mandou um lenço para cada artista e pedia para os artistas darem alguma coisa nesse lenço, né? Pedindo a liberdade do Tibete. Quer dizer, era uma exposição política, né? E foi assim. Eu acabei perdendo o lenço. Aí o que eu fiz? Peguei uma camiseta branca.
Eu peguei uma camiseta, pintei algumas coisas na camiseta, eu nem lembro exatamente o que eu pintei nessa camiseta, e mandei a camiseta. Bom, quando eu recebi a documentação dessa exposição, eu me rachei de dar risada, né? Eu dei muita risada. Por quê? Porque ela fez uma instalação, lá na Inglaterra mesmo, ela fez uma instalação, e ela pendurou todos esses lenços, e no meio ela separou a camiseta. A minha camiseta estava separada no meio desses lenços todos, né? Porque era diferente, né? E quem foi inaugurar essa exposição, naquela época, foi o chanceler, agora fui esquecer o nome dele, era o primeiro-ministro da Inglaterra, o Tony Blair, era o Tony Blair. E o Tony Blair, ele parou assim e falou assim, eu quero saber o nome desse artista, né, que fez essa camiseta. Aí parou tudo, até o pessoal achar o nome e tal, falou, esse aqui é o Emanuel do Brasil e tal. Aí ele falou assim, eu quero fazer uma menção especial para esse artista. E saiu no jornal, e ela me mandou esse jornal, né, o Tony Blair apontando para o meu trabalho, né, falando assim, você está vendo só, por que, que ele mandou a camiseta? Ele tinha que mandar o lenço. É, mas é muito... É muito legal, porque eu acabei sensibilizando o Tony Blair, né? Quer dizer, uma pessoa que era importante lá na Inglaterra, né? E saiu no jornal, saiu essas fotos no jornal. Eu recebi, foi muito engraçado. Foi bem engraçado. Mesmo. Eu tenho a impressão que você ia falar alguma coisa. Sim, eu ia pegar um gancho, né, disso que que o Rubinho falou, dessa importância das pessoas e como cada pessoa se sensibiliza, né, de estar recebendo, né, como as crianças que mandaram a mensagem para ele, ele se emocionou. E para mim tiveram várias coisas, foi muito emocionante, tanto com o pessoal que eu fazia oficina e durante as oficinas. Os processos dentro das oficinas também é muito rico, né? Para mim tiveram dois que eu me lembro, que foi muito interessante, que um foi de uma usuária lá do Terreiro das Artes, né, que a gente mandou para uma das convocatórias e não teve a convocatória. E saiu aquela listagem, né, das imagens, todas uma do lado da outra e tal. E aí eu chamei lá o pessoal e ela não estava nesse momento. Mostrei, expliquei que a gente estava num outro país, estava num outro estado. Nem lembro mais qual era a convocatória. E beleza. Aí ela chega depois, rola a atividade e eu chamo ela. E vou falar para ela, olha, o seu trabalho foi para lá, e mostrei, abri o computador e mostrei para ela. Aí ela pega e fala assim, nossa, o meu desenho está no computador, a minha pintura está no computador. Eu falei, não é que está no computador, está na internet, para todo mundo ver. Né? Qualquer pessoa no mundo que abrir aí, vai ver o seu trabalho. Só que ela não tinha esse entendimento, né? Ela falou assim, nossa... Que legal, quem que tirou foto da minha pintura? Faz tempo, né? Eu falei, então, é o pessoal de lá, desse lugar aí e tal. Eu falei, olha, e esse aqui do lado é de uma pessoa lá de Porto Alegre, esse aqui é de uma pessoa da Itália, esse aqui é da França e tal. E fui falando, quando eu olhei, ela não falou nada, só que ela estava chorando. Ela só chorou, não falou nada. E ali eu já entendi, não precisava falar mais nada, já estava entendido tudo. Então, para mim, foi muito forte isso. Né? E teve um outro caso que também foi muito, na hora foi muito forte, que era a gente, era o que sai da minha voz, que era a temática, né? Que a gente ia discutir, a gente ia para os espaços para discutir saúde mental e isso, o que as pessoas tinham para falar. E eu lembro que foi numa ONG,
E aí eram com crianças, e aí a menina vem perguntar como que escrevia a Master. Aí eu falei, olha, né, do amar, você escreve ama, A-M-A, S-S-E. E beleza. Né? E todo mundo fez, ninguém falou mais nada e tal. E aí a gente sai depois que eles, né, trocam a turma, todo mundo já fez, vão embora, e aí a gente vai ver os cartões, eu e a monitora dessa onda. E aí a menina fez um desenho muito singelo, ela fez uma joaninha e escreveu assim, mamãe, queria tanto que você me amasse. Então, para mim, aquilo, na hora, né? Poxa, uma criança de, sei lá, 7 anos, mais ou menos, escrever isso, querer expressar isso, é muito forte, né? Querer falar isso para a mãe, querendo ser amado, né? Então, foram dois momentos assim, que me marcou muito dos cartões. Tiveram outras coisas também meio parecidas aí com o Rubinho, do que a gente recebeu. Um foi na... eu acho que na... Eu no Mundo, que era o tema. Né? E aí a gente recebeu um cartão todo rabiscado, assim, todo riscado. Era... Não lembro se era da Rússia, mas era de algum desses países próximos ali. E tal. E aí todo escrito, eu acho que em inglês ou alguma coisa assim. E aí eu mostrava para um e a pessoa tentava ler, mas nossa, será que é isso mesmo? A gente foi traduzir, e aí o cara escrevia de um jeito dando a entender que aquilo era a última coisa que ele ia fazer em vida. Como se ele fosse se suicidar logo em seguida daquele cartão lá dele enviar aquilo. E aí a gente ficou desesperado. Eu e o pessoal das opções, a gente tentou entrar em contato com o cara, né, saber se tinha acontecido alguma coisa, a gente não achava. E aí depois de muito tempo, a gente descobriu que esse artista sempre faz isso. Ele põe essas coisas muito fortes e manda. Então, todas as frases dele eram de muito impacto, né? Mas foi uma coisa que virou muito... que comoveu toda a equipe que estava envolvida lá com essa amostra aí. Foi bem interessante. Eu acho que até tiveram outros, né? E foi muito interessante porque a gente não tinha dimensão, né? A primeira que a gente fez... O pessoal imaginava de receber uns 500, 600 cartões. Eu imaginava chegar a 1.000 cartões. Né? E aí, quando na metade do processo, a gente já tinha 1.500 cartões. Até o final, a gente chegou a mais de 3.000 cartões. Então, a gente não tinha direito nem onde expor. Né? A gente fez na parte de baixo do MIS, a primeira, né, que foi qual o tamanho da sua loucura, e aí a gente foi colocando cartão em tudo, colando tudo contra a parede, porque a gente queria expor tudo mesmo, né? E era muita coisa, muita coisa. E é isso. Deve ter histórias aí, com isso a gente vai lembrando. Tem muita história bonita, tem histórias fantásticas. Tem uma super engraçada, essa daí foi fantástica, eu acho que foi outra que foi muito legal. Um artista alemão, ele fez uma convocatória, né, um convite para todos os artistas, né, mandarem trabalho para o Museu do Van Gogh, e que era para fazer uma releitura do Van Gogh, né? E a gente fez, né? Eu fiz, mandei, os outros artistas do mundo inteiro foram mandando, né, trabalhos para o Museu do Van Gogh. Só que acontece o seguinte, o museu não sabia de nada. O museu estava recebendo os trabalhos, começou a receber os trabalhos,
E foi uma quantidade enorme, porque o mundo inteiro, né, os artistas estavam mandando lá para o Museu Van Gogh. E aí passou um tempo, eles mandaram uma carta para todos nós dizendo que foi alguém que fez uma brincadeira, que foi uma brincadeira, mas que eles falaram assim, como eles receberam uma quantidade tão grande de trabalhos, né, eles fizeram o seguinte, eles falaram assim, nós vamos fazer essa exposição, né? E fizeram essa exposição, ela acabou acontecendo no Museu Van Gogh, olha só, e foi demais, foi uma coisa assim, super engraçada. E tem a história que a gente também, a gente faz o seguinte, vamos supor, para eu mandar uma carta para a Rússia, né, com uma arte postal, ela tem um preço. Tem um preço. Se eu for mandar, vamos supor, para um país da América Latina, tem outro preço, é bem mais em conta, né? Então, se a exposição é lá na Rússia, né, o que, que eu faço? Eu faço o seguinte, eu pego a carta e mando para algum endereço de algum país, assim, tipo Bolívia, tipo Peru, né? Coloco um endereço totalmente inexistente, né? Só que no remetente eu coloco exatamente o endereço da exposição lá da Rússia, né? Então, o que acontece? Eles recebem a carta lá, eu paguei baratinho, né? Eu pago baratinho para mandar para o Peru, né? E quando eles têm que não está em lugar nenhum, eles têm que mandar para o remetente. E o remetente é lá na Rússia. Então, quando eu descobri que dava para fazer isso... E ninguém nos ouça! Não, o Peck também fez muito isso aí, entendeu? Quem? Né? Era um truque. Era um truque. Né? Falava assim, meu, eu vou ficar gastando um dinheirão para mandar a obra de arte pelo correio, né? Você manda para um lugar próximo, sai baratinho, sai o quê? R$2, R$3, né? E se fosse mandar lá para a Rússia, saía bem mais caro, saía uns R$15, sei lá, mais naquela época, né? Eu não sei exato. Mas era muito engraçado, é só você colocar o remetente, né, como sendo o objetivo da carta, inventar um endereço que simplesmente não existe. Nossa, eu fiz muito isso também. Essa é outra coisa que os correios não me escutem, né? Muito bom, né? É arte postal. Tá vendo? Não, a arte postal ela é muito revolucionária, né? Ela é. Tem que ser. Né? Você sabe que Quando começou a aparecer os primeiros computadores, né, eles pararam de fazer catálogos. Eles faziam o CD. Era em CD que tinha todas as imagens dos trabalhos, né? E uma das exposições mais interessantes foi essa daqui, ó, que era o tema da unificação da Europa. Eu não tinha o euro ainda, não tinha a unificação dos países, né? E essa exposição aqui, ela foi muito importante, né? Porque veio artista do mundo inteiro, né, pedindo para que houvesse a unificação da Europa, né? E ela está em CD, ela não foi feita em catálogo. Fabi, né? Dá aquele zoom, Fabi. Eu vou fazer assim, peraí. Olha que legal. Sim. Tá vendo só? Sossega. Tá falando sobre arte postal também? É, arte postal. Eles gostam de arte. Ah, porque deve ter alguém no portão. Quando tem alguém no portão, ele vem aqui avisar que tem alguém lá. Comunidade comum europeia. É. Não, tem muita coisa.
Tem muita coisa legal na arte postal, nossa, tem... Você me falou uma vez, também que a questão de participar de um catálogo, que a gente vai participar de um catálogo de arte, a gente paga uma fortuna, né? E que na arte postal, às vezes, acontece de a gente participar com preço de correio, né? Sim, mas sim. É muito interessante essa fala sua. Chega. Não, tá a fim de conversar, né? Tá a fim de participar. Não é hora. Tá na linha aqui, né? É, eu já tô escutando aqui, eu tô escutando algum barulho com algum gato, com alguma coisa. Alguma coisa. Ah, não, já é a hora, é a hora. Ixi, você que fez também, né? Uma performance que envolvia cachorros? Como é que foi isso? O João tinha falado para eu comentar sobre a performance, né? E para mim é muito forte, né, essa questão da América Latina. E aí, quando ele me convidou para fazer, assim, eu acho que foi até meio que rápido, né? Eu sempre falo que eu tenho muita dificuldade, eu acho que o que eu mais tenho dificuldade é de criar a performance, não é nem fazer, é criar. É criar. Né? E aí, quando ele me falou, me veio muito essa coisa de tudo que a gente produz, né? Tudo que a gente... E, enquanto América Latina, o tanto que a gente sempre foi explorado. E aí eu tenho uma performance que, inclusive, já foi para uma das convocatórias do João, né? Que é do Indique um Livro. Eu indiquei o Veias Abertas da América Latina. Né, do Galeano, que eu tenho, eu fiz uma performance, né, com esse livro, tenho feito essa performance, e que é, eu vou para a beira, quando eu vou para a praia, eu levo o livro, eu leio um trecho, eu abro numa página qualquer, eu leio o trecho, arranco a página, faço o barquinho e solto no mar, como se fosse para que tudo isso que os europeus exploraram da gente, né, tudo de ruim que fizeram aqui na América Latina, e muitos ainda fazem hoje, né, de várias formas aí, né, não só europeus, que volte para eles, né, aquilo que a gente mandar aquilo que é de ruim, do mesmo jeito que vem, volta, mais ou menos isso. E aí, quando o João me convida para pensar numa performance, me vem muito disso, né? O tanto que a gente é explorado, e aí eu crio essa, para mim, essa coisa da carne, né? Da pele, do sangue, né? Ainda mais a gente pensando que hoje, né, o dia da consciência negra, né? O tanto que África, né? O continente todo e vários outros povos aí foram explorados. Antes, né, por outros povos, né, como os romanos, depois por toda a Europa, e hoje tem vários outros povos, né, que exploram o outro, seja os Estados Unidos, seja, né, qualquer outro povo aí. Então, eu venho muito para falar disso, né, dessa coisa de massacrar e depois joga fora. Já não me serve mais, é descartável, né? E aí eu fiz muito pensando numa música do CAD 13, né, que é um grupo de Porto Rico que tem muito forte essas questões, né, questões de América Latina. Eu até pensei em usar a música, mas aí tinha questão de direitos autorais e tal, e aí a gente achou melhor não. Né? Pensei muito quando eu fiz... No Plano Condor, que foi muito usado lá atrás, né, na década de 70, né, que promoveu toda a ditadura aí na América Latina. Eu fiquei muito pensando nisso, né, nessa coisa de massacrar, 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 e não querer nem comer depois, não querer nem aproveitar, porque se é algo antropofágico, né, é uma coisa, eu estou comendo o outro para eu ter força desse outro.
Mas nem isso, é só pela exploração mesmo, né? É só pela... por essa coisa mesmo do capitalismo, da exploração, pela própria exploração mesmo, só pelo lucro, né? Então, eu fiquei pensando muito nisso. E... ah, e é isso, tinha... E uma outra coisa que me veio antes, né? Eu acho que numa das histórias aí do Rubim, foi... o meu pai virou artista por conta da arte postal, né? Então, e hoje ele está com 82 anos e faz praticamente 6 anos que ele produz, e ele está produzindo, está expondo. O João Bosco já foi curador, já fez exposição dele, né? E aí, em casa, hoje, todo mundo produz arte. Eu, meu irmão, meu pai e minha mãe, né? Estamos todos artistas aí. Então, agradeço muito ao João de ter me apresentado com mais pureza, né, a arte postal e a arte postal em si, né, aos vários coletivos, né, ao 308, ao Dudu Gomes, a toda a galera aí que acredita, na Austin, né, a Jane, uma galera que produz, a Eni, que está sempre produzindo muito, né, eu agradeço muito a todas essas pessoas que eu conheci lá atrás, as que eu tenho conhecido e as que eu vou conhecer ainda. Mas uma curiosidade, Mirza, você fez a performance, você usou carne, o que, que você fez com essa carne? O que, que aconteceu? Porque, né? O cachorro comeu, vira lata, né? É aquilo de... a performance é o seguinte, que ali, não sei, era o meu corpo, mas não sei nem se era eu. Eu chego, desembrulho a carne está embrulhada num jornal mesmo, né, que na época tinha a ministra da cultura no jornal, né, que eu nem lembro, a Duarte, lá, a Regina Duarte, e a ideia era que essa carne, ela está no formato da América Latina. Mas quando eu abrisse, era para aparecer o mapa. A gente teve dificuldade de fazer essa parte da edição. E aí depois a gente trabalhou como se fosse uma bandeira de carne, né? Mas aí é o mapa da América Latina na carne. E aí eu vou... ali eu tenho vários instrumentos de cozinha. E aí eu vou amaciando essa carne, eu tempero ela muito. E aí eu coloco ela para fritar e tal. Aí eu monto um prato, né, como se fosse um chefe de cozinha, um prato bem gourmet. E quando está para se comer, não se come. E aí eu vou e jogo para o cachorro na rua. É isso que é essa performance, né? Também adoro o trabalho de vocês aí. A ideia é essa, né? Essa é a minha interpretação, mas aí cada um tem a sua interpretação, né? E aí, outra coisa que é interessante, que eu chego como se estivesse marchando, né? O barulho de quando eu chego é como se estivesse marchando. E aí é muito pensando em toda a ditadura que a América Latina sofreu e que a gente tem resquício disso até hoje, né? Em alguns lugares mais, outros menos, mas... é disso, é da exploração mesmo, que a gente sabe que o Plano Condor foi um plano dos Estados Unidos, né, para não ter o comunismo na América Latina, e muita gente pagou por isso, muita gente morreu, e enfim. E aí eu tive a oportunidade de ir para a Argentina, eu fui na maior prisão clandestina deles, que é a La Perla, que fica em Córdoba, né? E ali, poxa, muito sofrimento, um lugar muito pesado, né? Onde crianças nasceram ali, onde mulheres foram estupradas. Antes se falava dos desaparecidos, e hoje, né, das mães da Praça de Maio, e hoje são as avós da Praça de Maio, porque elas lutam para ter os seus netos de volta, porque muitas crianças que foram retiradas, né, dos pais... né, porque eram presos políticos, foram criados pelas pessoas que mataram seus pais.
E hoje elas lutam para reconhecer essas pessoas. Hoje já são todos adultos, né? Então é isso que é da Argentina, mas aqui no Brasil também a gente teve muitos casos. E aí nesse momento que a gente vive de gente pedindo a volta da ditadura, dos militares, de todo esse regime, que foi muito forte a arte postal nesse momento das ditaduras aqui, que era o jeito dos artistas se comunicarem, se expressarem, né? E hoje tem, as pessoas não sabem o que foi a ditadura, né? E assim, não importa se morreram 30 mil, 10 mil, 5 pessoas, o que importa é que pessoas morreram, e toda vida importa, toda vida tem que ser preservada, né? É isso, para mim é isso. Está sem agora, microfone. Estou sem microfone. Ó, gostei muito, achei interessante o que ele falou agora, bem, bem rico, né? Você sabe que teve uma época na arte postal, eu passei por essa época, foi meio assustador. Foi na época que, os terroristas estavam mandando cartas com antrax, né? O sujeito abria a carta e, né, morria em seguida. E o que aconteceu? Os artistas de arte postal ficaram com medo de mandar, né? Mas eles tiveram uma solução interessante. Eles mandavam junto com a arte postal, sempre colocavam um saquinho, né, com um pouquinho de talco. Eu recebi um monte, mas um monte. Né? Eu fiquei, juro, a gente ficava com medo, porque você abria, tirava a arte assim, e junto tinha um saquinho com um pozinho branco, né? Falei assim, agora, o que que será? Mas, ó, durante um bom tempo, a gente foi ficamos recebendo esses saquinhos de antrax. Mas era só talco, ainda bem que era só talco. João Bosco deve ter mandado pelo menos uma meia dúzia. É. Ai, tô sentindo falta de talco. Tá, né? Ai, mas olha, teve muita coisa engraçada na arte postal. Tem muita coisa séria, mas tem essas coisinhas que são divertidas. Os temas também são muito engraçados, são muito legais, né? Teve um, assim, não foi legal, foi esse aqui. Foi em 1999. Né? Esse aqui é o catálogo da exposição, que era o aniversário do Castelo San Pietro Terme, né? E foi uma exposição grande, né? Tem trabalhos de muitos artistas aqui, né? Ó, um livro tem a obra de todos os artistas impresso aqui, e no ano seguinte teve um terremoto e que destruiu esse castelo. Ele foi destruído em seguida, um ano depois, só para vocês terem uma ideia, né? Quer dizer, ficou a homenagem, né? É tanta coisa que vai acontecendo, né? A gente não podia imaginar que ia ter um terremoto em seguida da exposição, logo após, né? Não tem muitas lembranças interessantes. Muitas memórias. Tem muita coisa. Tem um artista francês, que ele é muito engraçado, ele faz envelopes feitos de saquinho e manda o trabalho assim, ó, desse jeito. Plastificado. Esse aqui é o próprio envelope, ó. Tá vendo? Então as coisas ficam soltas ali dentro. Eu não sei falar o nome do japonês, mas tem um japonês, eu acho que você conhece ele, o mano. Ele sempre manda carimbo. Ele enche as folhas. É o Keishi. Keishi. Keishi.
Pode ser a convocatória que for. Ele manda os carimbos. Ele manda sempre igual. Parece meu pai, só faz as mulheres com as unhas pintadas. É, sempre igual. Uhum. Não, meu pai fez um que foi muito interessante, que eu achei muito legal, que era sobre os imigrantes, né? Os refugiados, era refugiados urgente. E aí eu usei aquela imagem do menininho morto na beira da praia, né, que foi comoveu e tal, e aí eu fiz o mar todo vermelho. E o meu pai fez as pessoas nos barcos, só que todas as pessoas tinham mala. Isso eu achei muito interessante. E ele falou assim, poxa, tá fugindo, mas mesmo assim tem que levar alguma coisa, né? Aí eu achei que foi bem legal. Assim, então, as malas do Rubim. Qual é o nome do japonês? Ai, tem um o Alexandre. Quem? Ryusuke. Ryusuke. O Ryusuke também. Obrigado, Alexandre. É o Ken japonês, então. Ryusuke Ken da Bahia. Tem vários artistas japoneses que mexem com arte postal. Mandam coisas bem interessantes. Olha, 1h30 de live. É. Olha, deu um papão, né, gente? Parabéns. É. Não, o assunto é sempre na falta, né, gente? Vai embora, assim, né? Mas, assim, eu acho que é bem legal, né? A gente está falando, eu falei, de uma arte que é extremamente... Além dessa coisa da criativa, né? Do inusitado... É essa coisa da democracia, né? Que todo mundo pode estar bem, todo mundo pode estar participando, todo mundo, né? Essa coisa meio do intercontinental, é uma troca, né? É incrível, né? É muito legal mesmo, né? É aquilo, dá para ocupar, né? É essa coisa também da ocupação de espaços, né, a gente, como acontece lá na biblioteca, eu acho bem, bem interessante. O processo também lá no Cândido, né, eu acho que é aquilo, né, a arte, ela salva também, né, ela promove todo esse movimento, né, esse movimento que eu acho que a gente precisa cada vez mais estar conciliando, se reconciliando com alguns movimentos, né? A gente está precisando, né? Se conectar, né? Exatamente, se conectar com tudo. Quando a gente pensou de abrir, né, esses espaços, as temáticas, era levar as discussões para os espaços, né? Para cada temática, quando a gente vai fazer a oficina, a gente pensa muito nisso, da gente discutir num outro espaço, muitas vezes aquilo que não é discutido. Como que a gente vai discutir a arte e a política, a arte e aquilo que eu tenho para falar, onde que eu estou? E depois, essa pessoa, ela aí se vê enquanto artista no espaço do outro, independente se é o espaço, né, se é um bar, se é uma praça, se é um espaço de arte. E a gente sempre pensou das exposições serem um espaço de arte. Por quê? Porque a saúde, ela produz muita coisa. Mas se ela fica só dentro da saúde, aquela pessoa continua sendo vista como um usuário, um paciente, né? E quando sai, ela pode ser vista como artista, né? E isso é importante, isso gera autoestima. Enfim, a mesma coisa se é numa ONG, numa escola, né? Ou qualquer outro espaço, né? E a arte foi para a saúde mental nesse sentido, né? De as pessoas saírem, levarem a sua linguagem para fora, né? E a arte postal vem de encontro a isso, né? Porque daí ele não fica só... teve muitas exposições, muito salão de arte, que o pessoal do ateliê, o pessoal que está no Cândido, que foi o trabalho que a gente desenvolveu, participaram, né? Mas eles
não saía, saía da do espaço do Cândido, da fronteira do Cândido. Ele veio para a cidade, né? E a gente chegou aí para Santos e até para o Rio de Janeiro, né? E com a arte postal, ele quebra mais essa fronteira, né? É como a Silvana, eu brinco com a Silvana. Nossa, Silvana, você é um artista internacional agora. Por quê? Porque ela está participando da arte postal, né? E ela mesmo falou isso. Ah, eu sou uma artista internacional agora, porque tem outras pessoas e as pessoas estão entrando, estão se comunicando comigo pelo Facebook, sabe? Eu estou conhecendo outras pessoas, né? É muito interessante isso. Trocas, a gente acha que muito é aqui, bom, né? É, troca. Precisando trocar, né? É uma necessidade, para a gente. E quando a gente troca, a gente escuta um pouco o outro, né? A gente está precisando escutar mais os outros. Exatamente. Não, os outros, né? A gente, né, acho que sai um pouco dessa coisa, principalmente das redes, né? As redes, elas nos tornam muitas vezes, né? Eu, então eu acho que as trocas, né? Precisa. Deixando um pouco a minha opinião, né? O que eu penso, né? Eu acho que é isso, né, gente? Trocar tem outra coisa. Qual o nome dele, Emanuel? Do nosso coadjuvante. Aí ele fechou o microfone. É, que... Não, a gente está com uma participação especial ali, né? Normalmente a Tarsila que fica circulando. Ontem a Tarsila perdeu o espaço. Bom, gente, então acho que, né, vamos seguindo aqui nosso caminho, porque senão depois as pessoas também acabam se tornando um pouco até cansativo, mas. Vamos promover mais encontros aí, né? O João já trouxe essa segunda proposta aqui, né? Vamos conversar, aqui é um espaço, vamos fazer as nossas ocupações aqui, né? Nesse espaço que eu acho que é nosso, né? Vamos também fazer a nossa troca aqui, né? Vamos, porque é legal. Sim. Os vídeos ficam lá no canal, a gente sabe que depois as pessoas vão, às vezes elas vão para assistir alguma coisa, elas acham outra, e quando vê, a gente está disponibilizando aí conteúdos, trocas, né? É isso. Mirs, vou pedir para você fazer assim suas considerações, para a gente ir encerrando, então. Queria mais uma vez agradecer o convite, agradecer as pessoas aí que entraram, né, e que depois também eu creio que vai ficar gravado, as pessoas que vão estar vendo, e que a gente, enquanto artista, continue produzindo, continue mandando, né, para a gente não se desanimar, principalmente nesses tempos tão, tão complicados aí. Eu acho que a arte é o que dá uma válvula de escape aí pra gente. E é isso, né? Tenho muito a agradecer aí pelas amizades, pelas pessoas que a gente vai se encontrando aí nas artes. Emanuel! Suas considerações. Parabéns para todo mundo! Parabéns, porque realmente é fantástico essa a gente poder se unir, poder contar algumas histórias, né, poder falar um pouquinho sobre o nosso trabalho e ver o trabalho de vocês também, né? É bem recompensador, é uma recompensa. Eu agradeço muito, viu? Fantástico. Gostei muito da ideia, né? Vamos ver. Ainda você tem um trabalho maravilhoso, vamos, né? Porque o Manuel, né? A gente está lá. Então vamos começar a trazer novos papos aí pela frente. Legal, vamos lá. Tem bastante histórias. Vamos ouvir histórias, vamos trazer essas memórias aqui, né? Vamos documentando, né? Porque aqui, de alguma forma, a gente tem essa
essa documentação aqui. Claro, claro, isso vira um documento, é verdade. Ah, eu antes gostaria de fazer uma ressalva aqui, que eu estou no espaço aqui da Casa Ímpar, fazer o convite para todo mundo. A gente está com uma exposição chamada Afronto, que começou na semana passada. Um trabalho maravilhoso. É um afronto essa exposição. Oi? É um afronto. É um trabalho do Sérgio Campelo, que é um dos artistas aqui da casa, e ele fez o trabalho em cima do mês da consciência negra com alunos da rede estadual, onde ele faz releitura de grandes obras, de grandes artistas aí, como... Ele estava por aí, né, Milson? Oi? Estava por aí, né? Ou ele está aí? Ele estava aqui agora há pouco, está lá atendendo uma pessoa. E fica até dezembro essa exposição, e a gente pensar coisas aqui também, o espaço está de portas abertas. Aí. Qual é o endereço daí, Luiz? Rua Coronel Rodovalho, 23, é atrás do Shopping Jaraguá, bem no centro de Campinas. E a gente está aberto para projeto, para tomar café, para bater papo. Podem vir para... Coronel Rodovalho, que número? 23. 23. E a gente está no Instagram e Facebook também. Casa Ímpar. Casa Ímpar. Aqui também, passar aqui no chat para... E o Campelo já estava soprando aqui no meu ouvido. Vamos fazer uma convocatória, vamos fazer uma chamada. Bora lá. Fala para ele mostrar a cara aí. O Campelo. Estão te chamando aqui. Olá, prazer. Esse é o Campelo. Olá, pessoal, tudo bom? Ah, não, vamos pensar ideias, vamos ver o que a gente pode estar ocupando, o que a gente pode estar aí fazendo. Levar o Emanuel lá para a estação. Sim. Vamos lá. É hora de retomar. Estação, é. Eu não sei, porque assim, eu estou de férias, vou ver. Pra onde não, depois, vem... isso é para pensar. É que eu não sei se eu fico, né? Eu não sei para onde vão me mandar, né? Então, eu tenho que esperar. Mas para ver para onde que eu vou. Verdade. Para onde que as chefias vão me mandar, né? O que vão fazer com a gente? Então, eu tenho que esperar, mas se eu continuar lá, a gente vai pensar, né? Então, eu tenho claro, esperança. Claro. João, suas considerações. Oi, João. Deu uma cortada no som, mas tudo bem. Eu queria primeiro agradecer você, Fabiana, de você, assim, de última hora. Eu sei que você faz assessoria de imprensa para a Estação Cultura e, além de ser fotógrafa, de toda a tua agenda, você achou esse espaço para a gente na tua agenda, né? E porque foi de última hora mesmo, conversei com ela antes de ontem, né, para poder acontecer, e foi muito boa a conversa, é um tempo longo que a gente está conversando, né? Agradecer ao Emanuel de ter aberto essa porta, de ter dado esse toque de arte postal, de saber do trabalho dele, né? Uma pessoa assim, fora de série, por todo o histórico dele, né? Agradecer o Mirce pela performance e pelo espaço também que ele está abrindo. Essa exposição, ela vai acontecer fisicamente, voltando, a biblioteca já voltou a funcionar, mas aí tem uma questão de uma educação na biblioteca, de todo um trabalho com as pessoas, para a gente estar podendo fazer a exposição lá. Mas a gente vai fazer, o ano que vem, a gente vai fazer essa exposição física lá na biblioteca, né?
e também paralela a, na Casa Ímpar, porque a gente já tinha conversado com o Miros de estar fazendo lá. Então, assim, é amarrando, né? E agradecer a Suzy por tantos anos estar abrindo esse espaço para a gente, né? De ela confiar em mim, porque, assim, eu não tenho... Eu vou fazendo as coisas, eu não sou curador, né? Eu vou metendo a cara, eu gosto, eu acho que pessoas que nem o Rubim, Perina, sabe, Egas Francisco, Biojone, Clodomiro Lucas, tem toda uma gama de artistas, Ana Badaró, né? Zé Cordeiro, que fazem parte da minha história que, em Campinas, essas pessoas têm que ser lembradas, a gente tem que falar dessas pessoas. Né? Então, e é isso, agradecer a vocês, muito obrigado, né? pela paciência, pela dedicação do tempo. Né? Jô, só que eu nem estava, eu tô de férias, né? Eu tava de então, férias. Já pensou? Olha o que, eu fiz. Mas ai, mas isso adianta, né? Fala de cultura e fala das coisas, não tem como, né? Eu tô de férias, mas a gente tá sempre junto, né? Tá. Estamos aqui e vamos ver, né, João? Vamos ver como é que fica para o próximo ano, né? Porque se eu continuo lá, se eu para onde que vai acontecer comigo? Mas se eu continuar ali fazendo aquele espaço que a gente tinha mesmo, das curadorias, da gente montar a exposição, vamos pensar, fazer alguma coisa da gente até buscar as memórias, né? A gente fez o seu Dimas. Mas vamos buscar ver se a gente também faz alguma coisa de documentar. Vamos pensar em algumas coisas aí, os projetos aí. Vamos ver. É aquilo, tudo vai depender de onde, para onde eu for, para onde vão me colocar, né? Retomar o ateliê, né? Porque eu comecei com oficinas lá e é um espaço aberto, onde dá para receber toda a população. Né? Desde o pessoal que tá fazendo arte mesmo e a população que tem uma carência de espaços, né? para tá trabalhando, para tá tendo esse contato com a arte. E aí, se eu estou falando arte em geral, né? Desde a arte postal, se a gente pudesse fazer gravura, fazer xilografia, street, que eu estou esperando o mesmo andar para mim. Sabe, toda essa gama a gente eu tô brincando, então é isso. Agora a gente tem que esperar aí o segundo turno, ver quem, como é que vai ser, quem que vai, vamos aguardar, mas a gente tá aí, a gente, se não vier, a gente sempre arruma os espaços, a gente sempre arruma ideias e a gente vê essas caras, né? Para arte sempre tem espaço. A gente é teimoso, não adianta. A gente tem ou não tem, a gente faz. Bastante. Bota, né? Falei que eu ainda quero fazer um varal na 3 de maio inteiro com aquela, né, com as mestras que eu fotografei, ainda a gente vai ocupar os espaços aí. Acho que é isso, né? É isso aí. Bom, gente, então eu agradeço mais uma vez a todos que estiveram conosco aqui nos assistindo, aqueles que vão nos assistir ainda, né? Então, Almir, né? Talento, assim, né? Gratidão aí. O João, né? A parceria do João. Essa presença que a gente teve aqui, honrada hoje, honrosa, maravilhosa, do Emanuel Rubim, né? Dos mestres aí, né? Que a gente tem essa trajetória aí, né? Então, a gente agradece mais uma vez. E uma ótima tarde, né? Um final de tarde para todos, todas, todes. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Bom final de semana para todos. Tchau, tchau. Valeu. Foi muito bom. Obrigado.
tá dando.